Como são feitos os efeitos sonoros dos filmes? O som da chuva, que parece tão real, na verdade é um bacon fritando. Ah, você não acreditou? Olha aí. Agora fecha os olhos e imagina a chuva. Outro som que engana muita gente é os dos socos nas cenas de ação. Obviamente eles não vão gravar os atores se batendo de verdade, né? Eles na verdade pegam um pedaço de carne e batem nela. Que ela sim pode receber os socos, né? Aí fica assim. Já um que eu falei que não é possível é o som de cavalos. Eles obviamente, como a gente já viu nesse vídeo todo, não vão lá e pegam um cavalo correndo e gravam. Na verdade eles batem cocos secos no chão. Cocos secos no chão. É. Ah, não tá acreditando? Tá aí o vídeo, ó. Esse vídeo ainda mostra como é que compõe uma cena inteira, pra você ver que não é só bater o coco seco no chão. Tem que fazer outras coisas pra parecer que esse cavalo tá realmente puxando a charrete. Esse vídeo valeu o seu like, né? Deixa aí nos comentários outro som que você sabe como realmente é feito.